Menina, quando eu soube que eu tava na academia, eu dei um grito que acho que até vai vir uma multa no meu condomínio. Foi babado. Fiquei um pouco aterrorizada quando me falaram que tinha que ser vendada. Pede pra chegar montada no lugar, você chega, você é vendada. Você não sabe o que tá acontecendo, aí você escuta umas vozes. É uma honra, é um prazer estar aqui a pedido da nossa diretora Silvete Montilla para iniciar os trabalhos da segunda temporada do Academia de Drag. E nós temos o que, gente? 10 concorrentes, só que apenas uma será a vencedora. Nós as vendamos e essa vai ser a primeira vez que elas vão se encontrar. Meninas, podem tirar as vendas. Já pode? Olá, meu nome é Duda, eu tenho 20 anos, eu amo balalaica, eu amo catuaba, eu sou do povo, eu sou de Pirituba e votem em mim. Brincadeira, boa noite, Bial. Eu preciso ficar nessa casa porque eu sou colorida, eu amo me pintar, eu sou divertida, eu sou do povo, eu sou da Zona Norte. Eu pego ônibus montada e eu sou bonita pra caramba. Ei! Meninas! Meninas! Ai, como eu sou fofa! Meninas! Atenção, atenção aqui. Só que é o seguinte, vocês vão ter 5 segundos pra formar uma dupla. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5! Duplas formadas. Olá, internet! Sou a Malona e vocês estão na oficina... Não é, é na Academia de Drags e eu entrei... Existem segredos bem guardados e existe a idade da Malona. Tenho 21 anos de idade e eu comecei a fazer drag há 10 anos atrás em Belo Horizonte. Tem 3 aninhos que eu vivo em São Paulo e trabalho como drag aqui. Eu me inscrevi pra poder tacar fogo nesse puteiro. E as duplas formadas foram Duda e Mina, Malona e Fefe, Natasha e Nath, Makayla e Sasha, Sara e Bárbara. Meu nome é Sara Heikman, tenho 28 anos, sou de Bauru, interior de São Paulo. A minha drag, o que ela é? Linda, ela é glamurosa, ela é cheirosa, muito brilho, sempre posando. São quase 8 anos de carreira aí, né, minha gente? Então a gente não pode fazer feio. Ganhar coroa e receber o money. Vai ter money. Meninas, vocês vão fazer um ensaio fotográfico com nada mais, nada menos que a maravilhosa Jal Vieira. Olha! Quando eu soube que a Jal era o Mike Ruiz da temporada, eu fiquei super feliz. O Aquenda 180, que inclusive eu já fiz fotos pra ela. E o fotógrafo maravilhoso de moda, que é o Junior French, que é parceiro dela também no projeto Aquenda. Tá, menina! Tá, meu amor? Vamos ser daqui dos top models. A prova será em dupla, porém, vocês serão avaliadas pelos jurados, individualmente, junto com a prova final. Tá entendendo, gente? Então é isso. Boa sorte, meninas. E arrasem! Meu nome é Makayla, sou graduada em Artes Cênicas pela UNB, Universidade de Brasília, e pós-graduada pelo Rebuliço da URI, Universidade das Raparigas da Esquina. Humorista, fashion, loloque, pseudo-acadêmica, um tanto lésbica,
Ser feminista não quer dizer que se quer a extinção do homem. Só que vamos desacreditar um pouquinho porque as mulheres estão lá na frente. Eu preciso que vocês explorem ao máximo a vestimenta de vocês. Se tiver movimento, eu quero movimento. Não pode esquecer do movimento das pernas, com sempre longilíneo, pescoço aqui, tá? Olhar sempre forte. Então, o que a gente quer agora não é sorrisão. A gente quer carão. Então, o máximo que vocês conseguirem. Vocês têm 15 minutos pra isso. Então, a gente vai começar agora, tá bom? Oi, gente, meu nome é Sasha Zimmer, eu tenho 26 anos, eu moro no Rio de Janeiro e há 9 anos eu sou drag queen, sou impersonator da Beyoncé. Eu não acho que uma drag queen que faz um cover ou impersonator ela seja menor do que uma drag que tenha um visual próprio. Até porque, com certeza, ela não tem um visual próprio, ela copia alguma outra drag ou algum outro artista. Adorei esse olhar. Tá ótimo. Na guerra mesmo, sabe? Tiveram uma pegada mais do animal, do selvagem. Foi uma energia maravilhosa e eu tenho certeza que do início ao fim os cliques foram muito bons. Eu fiquei com a Sasha. Aquela que confessa, não é verdade. Eu não tive a chance de escolher a minha dupla, porque a Makayla grudou no meu braço e disse: nós somos uma dupla. Ok. Oi, gente! Tudo bem? Eu sou a Mina de Leon, também respondo por Luiz de Leon e de vez em quando por ou, sabe? Ou, você é da esquina, vem! Não necessariamente na esquina, né? Mas tudo bem. Eu venho do interior do Paraná, tenho 27 anos, natural de Curitiba, mas vivi bem no interior mesmo, numa cidade super pequenininha chamada Palotina. Palotina, não é Pelotinha não, é Palotina. Desde sempre quis vir pra cidade grande, quis me tornar uma grande estrela e eu acho que essa é a hora, tipo, foi dar a minha chance e esse é o momento. Ai, sessão de foto, gente, tô famosa. E eu caí justo com a Shiva cheia de braço. Eu lá, toda tirolesa. Yorlei, yorlei. E a menina cheia dos braços, toda Shiva. Sarai, Banana, Shara, Zabelê. Como o seu look, ele tem muita informação, eu preciso que essa informação apareça em todo momento. Só que isso não pode atrapalhar a mina, tá bom? Então a gente tem 15 minutos pra isso. Beleza? Estão prontas? Estão prontas? Sim. Então bora lá. Fotógrafo tá aqui, menina. Isso. Ela tava com uma cabeça grande, eu tava com 6 braços, nós dois tínhamos muitas informações, mas eu acho que a gente conseguiu casar bem. Eu sou a Bárbara Blanco, moro em Curitiba. Quem não me conhece, Brasil, vocês vão me conhecer. Drag tem que ser glamourosa, tem que ser maravilhosa, tem que ter star, tem que ter brilho, tem que apagar todo mundo. A terceira dupla foi a Bárbara e a Sara. A Bárbara trouxe a ideia da Rússia, já a Sara veio com a ideia do Egito. Eram energias completamente diferentes. Eu senti sim uma dificuldade de entrosamento, porque a Bárbara ela tava bem travada. Eu acredito que não foi das melhores, não. Meninas, vocês estão numa disputa, mas precisa ter um elo aí entre vocês nessa fotografia. Ser drag também é ter a noção do seu corpo, da sua postura, da sua expressão. Então é isso que a gente vai avaliar aqui hoje. Eu fui muito mal, porque eu não pude mostrar muito o meu lado, que é sexy. Sou o Renato Volpe, 23 anos. Minha drag é Natasha Sahar, Pretty Blonde. Diva, cantora, caricata, andrógina. Se tiver que fazer uma faxininha, também eu faço. Isso, Natasha, eu gostei dessa pose. Tirar a venda e ver a Natasha ali. Eu fiquei bem chocado. Ah, umas discussões, umas coisinhas, uns mimimis, né? Umas coisinhas assim, tipo, drag queen, né? Drag queen é assim. Eu sou Nath Dumont, eu sou drag queen desde 2012, do lugar onde eu venho, na cidade de Cuiabá. É meio difícil, assim, as pessoas te enxergarem. Eu quero que as pessoas me conheçam.
Nath, Natasha, acho que a gente tinha uma química, né? Finge que o Júnior aqui é o boy que você quer pegar. Então você tem que seduzir ele. Isso, agora sim. A bicha é bonita. A bicha tava bem vestida. Não tinha como dar errado. Ai, ela é tão insignificante que eu esqueci dela. Oi, gente! Tudo bem com vocês? Eu sou a Fefe Houston, hashtag drag cantora, ex-banheira do Gugu, a louca, futura podcaster. A gente canta, a gente dança, a gente interpreta. E também já devo ter lançado uma musiquinha, um EP, né? Que tá na moda falar EP. Seu diretor é isso, EP? 5, 4, 3, Malana, vamos fazer. Ambas, individualmente trabalhadas, se saíam muito bem, mas juntas houve um pouco mais de dificuldade. Tá dentro do cronômetro, tá? Lembrando que perdendo esse tempo também perde o da Malona, então tem que tomar cuidado com isso. Vim de Índia, né? Aí eu coloquei um... O tempo tá correndo e o cocar tá caindo. O cocar dela continuava caindo, caindo e caindo. Fefe Houston, você já ouviu falar de uma tecnologia nova chamada grampo? Grampo, gente, é um grampo. Faz a índia aí, ô Fefe. Acabou. Acabou, meninos. Meu Deus. Vai descer um caboclo em mim daqui a pouco. Hello. Meninas, quem são vocês? As meninas, né? Elas. Vocês estão ótimas. Deixa eu pegar a roupa de vocês. Alexia. Tá. Melhor coisa dessa temporada, fazendo aquela careta que ela faz enquanto ela fala, que é uma coisa maravilhosa. O que aconteceu com você, Ana? Ai, menina, eu fui no filme Lagoa Azul, voltei pra cá e agora virei com a biquitinha. Mas tá legal, tá com você, tá? Valeu, tá legal. Meninas, parabéns pelas fotos, eu tô curiosíssima pra ver o resultado. Próximo desafio, nós queremos que vocês construam uma roupa do zero. Tem só um detalhe antes, meninas. Rick! Eu aposto que o pessoal de casa tava com saudade do Rick, né, gente? Rick, tem uma surpresa pra vocês, meninas. Mas o Rick hoje a gente é um caso antigo, né? Carne minha, alma gêmea, bate coração. Atenção. Oh! Gatas, garotas, nós gostaríamos que vocês confeccionassem uma roupa de papéis, um look fashion de papéis, utilizando os materiais ali expostos. Nossa, eu vou ter que fazer uma roupa de papel. Roupa de papel nem na escola, nem no pré. Eu acho que eu tinha feito roupa de papel. Meninas, vocês serão julgadas pelos maiores estilistas do Brasil. E não é só isso. Um deles está aqui para ajudar vocês. Vou baixar a travessia. Valério vai ajudar vocês. Vou deixar vocês com o Valério. Usem e abusem do Valério para que esse look seja digno desse professor. Finalmente conheci Valério Araújo. É um estilista que eu adoro particularmente. Já conheci o trabalho deles, tem algumas produções. Né? Comprei de terceiro no bazar, outro. Vamos colar, costurar, rasgar. E é legal que tem uma vantagem que vocês vão ter uma base, né? Eu não sei que base é essa, pode ser um body. Roupa de papel, uma pessoa que gosta de estar no strass, no poder. Agora o poder é de vocês, né? Ok? O que a Natasha usaria? Natasha usaria uma coisa fashion. Com
Detalhes em rosa, isso daqui eu vou... Ai, ela é uma menina, tem detalhes em rosa. Vou acabar com essas bichas todas, vou lacrar essa academia de drag, gente. Desde a hora que eu peguei um papel e fiz assim, me veio um buquê na mente. Eu falei assim, eu vou fazer uma roupa de noiva, estilo meio Britney Spears, Madonna. Começou com a saia de noiva e agora já tá na Madonna. É, porque essa aqui vai ser a parte de cima. Olha lá que eu vejo, né? É. Quero fazer ele bem com volume, uma coisa bem... Você adora Galeano. Vou fazer bem garoto. O que era sonho para muitas, aqui virou realidade. Academia de Drags e eu vou mostrar os bastidores dessa nova temporada, make-off, as minhas curiosidades. Você tá curioso? Vem cá. Agora, meninas, eu vou interromper vocês um minutinho, mas eu quero dizer que uma empresa com mais de 30 anos no segmento de beleza brasileiro vai presenteá-las com um belo kit de maquiagem, que é a Catarina Hill. Tá certo? Ó, meninas, vocês merecem. É isso aí. Eu vou deixar vocês à vontade, mas olha, me esperem a qualquer momento, porque tem muito mais e o povo de casa tá curioso. Pode trabalhar, meninas. Fui. Olha, pelas joias, pelos detalhes, vocês já sabem quem é. Eu mesma, Silvete Montilla, estou aqui super feliz por estar começando a gravar a segunda temporada de Academia do Drag. E nessa semana, as candidatas, as concorrentes, fizeram um ensaio fotográfico. Gente, acho que eu não quero mais brincar. E essa semana, as concorrentes fizeram um ensaio fotográfico dirigido pela Jal Vieira. E todas as concorrentes terão que preparar um modelinho todo preparado no papel, babado, confusão, hein, gente? E queridinhas, não vem querer fazer a linha Eva só com uma folhinha. Podem gastar, usar muito papel, tá bom? Então, força na peruca! E hoje nós estamos recebendo no nosso júri meus convidados maravilhosos, que são Valéria Araújo, uma das estilistas das estrelas do carnaval, Michelle X, Marcelo Ferraz. E entre esses júris também temos Cabral, meu grande maquiador, meu grande produtor, a rainha das festas, Tchaka, e ela, pra finalizar, a estrela, Márcia Pantera. Então é isso, gente. Academia de Drags é o que tem pra hoje, tá bom? Arrasa, bicha! Bárbara Blanco! Eu nunca desfilei pra ninguém, pra mim foi, assim, muito vergonhoso. E eu fiquei bem nervoso, porque a Michelle X estava lá, uma referência, assim, pra mim, maravilhosa. Luda Della Russo! Meu rosto tava ainda pencas azul, minha perna tava azul, tava, tipo, tudo azul ainda. E aí, por isso, eu tive que passar um preto e branco por cima pra tentar me virar. Fefe Houston! Na hora da passarela, eu quis fazer realmente umas poses mesmo. É de alta costura. Falei, ah, eu vou fazer uma coisa porque é uma coisa mais high fashion, assim. Tudo high fashion, não tem critério. Se ela vestiu, fica high fashion. Mahaila! Com a ajuda do Valério, eu pude colar tudo o que eu queria e cobrir o figurino inteiro. Malona! Não, uma saia que eu tinha pronta, descosturei. E fui franzindo o jornal em cima e usando volume. Mina de Leon! Fiz umas escamas de jornal com papel manteiga e tudo mais. E na minha lateral eu coloquei uns sacos, assim, pra dar a impressão que fossem bolsas. E incorporei uma personagem, a Maria Antonieta, dos papéis, entendeu? Natasha Sarra! Peguei papel, jornal, fiz um look todo trabalhado, uma saia toda gaiola. Eu acho que eu arrasei. Nath Dumont! Três estilistas,
uma roupa de papel que eu nunca tinha feito e toda uma responsabilidade de um desfile impecável. Tasha Zimmer! Minha roupa foi simples, porém ela foi objetiva. E eu usaria ela num show tranquilamente e faria muito sucesso. Sarah Hyckman! Na hora do desfile, vi Michelle X, Márcia Pantera, grandes nomes. A gente fica meio balançada. Agora vocês podem fazer qualquer comentário dessas 10 meninas que se apresentaram, fizeram esse desfile. Eu gostei bastante de todas as meninas, acho que foram bem criativas. E as drag queens brasileiras estão de parabéns. Mas vocês têm que se preocupar sempre, gente, em ter um acabamento bom. Confesso que o acabamento estava bem sofrido. Eu acho que não é porque a roupa era de papel, ela tem que ser mal feita. Não me pede pra costurar uma roupa, eu não sei fazer essas coisas, gente. Eu não sei mesmo. Eu sou cozinheira, me faço polenta, me faço frango assado. Eu amei essas escamas todas de jornal, achei isso muito bom. A drag queen tem que estar sempre muito bem maquiada, né? Um cabelo bem colocado. Tá linda esse cabelo, incrível, moderno. Gostei muito, muito sim, do visual, a mistura de cores, os papéis. A Makayla, pra mim, eu acho que falta, assim. Eu acho que você fica muito Oscar, aquele tipo assim, o look do Oscar mais brega que teve. Os estilistas pegaram pesados, né, no que eles falaram pra gente. Eu acho que tinha gente ali que não tinha muita noção de bom gosto. Sara, eu achei que você me lembra, assim, uma festa de aniversário de criança. Você pegou tudo, enrolou e colocou. Sara, você sabe que a gente se ama, te adoro, mas amiga, né? A roupa da Malona também tava muito boa, com técnicas pra roupa ficar bem volumosa. É quase uma, né, Carmen Miranda, baiana, uma coisa... moderna. E o look da Fefe? Não me lembro. Vamos ver as fotos? Tá ótimo! Lembrando que a nota do desfile vai ser somada com a nota do ensaio de fotos, hein, gente? E aqui já está as notas, o primeiro boletim. E eu tô aqui com o Cabral, que estará todos os dias com a gente na academia. E Alexa, talento aqui da noite, não só de São Paulo, como do Brasil, que vai estar também sempre com vocês, fazendo as provas durante o dia. Dê um passo à frente, Duda De Lo Russo, Mina De Leon, Natasha Sarra. Qualquer pronúncia errada é que a chapa tá dando uma afrouxada, hein? Malona e Sasha Zimmer. Então, vocês cinco, vocês estão na média. Que também não é uma boa coisa, mas também não é uma ruim. Vocês já podem aguardar lá dentro que vocês estão na próxima fase. Que maravilha. Sara Hyckman, que deu um passo à frente. Sara, um passo à frente. Agora mais três. Sara, você pode entrar lá. Você também tá numa próxima fase. Obrigada.
Graças a Deus, eu fui salva. Fefe Houston. Fefe. Deixa pra lá, né? Pode entrar também, você tá numa próxima fase. No momento que ficou nós três, eu dei uma olhada pro lado e falei, bom, eu acho que eu tô me garantindo aqui, né? Uma de vocês foi a que teve a melhor nota da noite. Então, um passo à frente, Makayla, entendeu? Foi desclassificada pelo grito. Não podia ter grito. Obrigada, Makayla. Você pode ir lá. Eu ganhei o desafio da semana! Eu tô muito feliz. Vim de Cuiabá pra cá, pra dublar no primeiro dia. Foi difícil demais isso. Vocês estão de recuperação. E aí vocês vão ter que fazer um número da Valesca Popozu da música Boy Magia. Boy Magia, tá bom? Então vão lá, se prepare, boa sorte pra vocês duas, tá bom? Beijo. E aí, Bárbara e Nath, que vocês arrasem dublando Boy Magia. E olha, que vença a melhor, valeu? Beijos! Boy Magia, tô querendo um bafo desse lá em casa todo dia. Boy Magia, um Boy Magia. Engrandado, babado, bem dotado de ousadia. Boy Magia, um Boy Magia. Embora eu ame a Valesca, é uma música que eu já tinha ouvido, só que eu não conhecia a dublagem. Não seja encolherado, um príncipe a cavalo. Quem é que não quer o carro? Valesca, eu sou sua fã e eu estou aqui para pedir desculpa pela Nath e pela Bárbara. Tô querendo um bofe desse lá em casa todo dia. Desce lá em casa todo dia. Um Boy Magia, um Boy Magia. Andado, babado, bem dotado de ousadia. Um Boy Magia, um Boy Magia. Então, Nath Dumont e Bárbara Blanco. São dois estilos completamente diferentes, né? A gente tem ali a Bárbara, que tem um humor super bacana, voluptuosa. E de contrapartida com a Nath, que também tem uma sensualidade, uma coisa mais brejeira, morena. Eu acompanhei as duas hoje o dia todo, nas provas, no empenho de cada uma. E a gente sempre tem que crescer. A você, Nath, que veio de Cuiabá. A você, Bárbara, que veio de Curitiba. Os nossos sinceros agradecimentos. Não vou me enrolar, não vou... Ah, mas já tô enrolando, né, gente? Já. É que é difícil. Assim, é difícil, mas hoje quem sai da... Da casa, olha, achei que a gente... Hoje quem sai do reality Academia de Drags... Pois é, então eu quero dizer que a semana que vem a gente está de volta. Não fala, gente, o resultado logo. Aquilo dali vai matando a gente por dentro. Quem sai é você. Mas eu queria também deixar meu e-mail, meu site, meu Orkut. Orkut? Eu tenho Orkut, podem me seguir, tá bom? smontila.com. Só um minutinho, a gente tem que dar um ênfase. Gente, olha que difícil. Mas hoje quem deixa aqui a academia... É você, Bárbara. Nath, você continua com a gente, tá bom? Eu não conseguia parar de chorar.
E a semana que vem nós estamos aqui, todos juntos. Ai, sempre fechando as minhas joias. Ok, cortou. Gente, borrei. Sai doida, gente, sai doida. Nem pisca, derruba tudo. Vamos ali, deixa eu passar. Vamos ali, Cabral, pra você tirar isso. Olá, tudo bem? E aí? Você pode ajudar a decidir quem será a grande vencedora aqui no dia 26 de maio, no feriado na Boate Canto. Então, entre lá no site e já garanta o seu convite, isso! E corra! Corra! Porque os convites são limitados. Você vai querer perder? Claro que não! As meninas ficaram hospedadas no hotel finíssimo, no 155 Hotel, e também ganharam um kit maravilhoso de maquiagem de Catherine Hills. A grande vencedora de Academia do Drag vai ganhar um kit profissional do Catherine Hills e uma peruca que é um sonho de todas, a minha amiga maravilhosa, Luli Hair. Além de um ensaio exclusivo do projeto Aquenda, elas também vão ganhar uma turnê em casas conceituadas como Blue Space, Victoria House, lá de Brasília, e também na Gismais de Belo Horizonte. E um grande especial aqui, onde tudo aconteceu, na Boate Canto. E também ganhará o título da drag queen mais completa. É isso! Foi um sonho que não acabou, porque os sonhos da gente duram para a vida inteira, né? Onde você acha que você pecou? Eu acho que não existe pecado. Existe o que eles buscam em uma pessoa completa. É, talvez eu seja completa para outras ocasiões. É difícil ser drag e não ter um corpo que agrade os olhos de todas as pessoas. Porque ainda existe um pouco de preconceito com drag gordinha, né? Mas eu olharia para o espelho e falaria, você é maravilhosa. Né? Eu tenho certeza que você é maravilhosa e eu gosto de mim assim. Dentre tantas amigas e candidatas, quem você acha que vai ser a drag ganhadora da Academia de Drags? Tem vários estilos muito diferentes, mas eu sou time Sasha e Sara e é para elas a minha torcida.